Governo planeou na Tueri Bairro Fong e Metinaro, a comunidade capital dele, Nibihela e Fating Risco. Relação com a comunidade Balon e a capital dele continua a uma e a Fating Risco Sira, no Nebain Hira Udan, sempre vítima de desastres naturais. Situação ainda não, o governo sente preocupado Tebes com a comunidade de Moris, no é primeiro-ministro Tarumatan Ruak, foi uma orientação do ministro de Obras Públicas, a que organiza e prepara Fatin para a comunidade Sira e a Metinaru. Primeiro-ministro Tarumatan Ruak, a tole Hirakne, vai ir a o diálogo com a autoridade do município dele e a centro de convenção dele sexta semana. O Ministério de Obras Públicas prepara condições de Hera para halo uma a família Rua. Para que a população se retorne, arbitre e cidade de Lalam, muda a agenda. Organizado e rebemoso, de fato em dia. Inicialmente, o governo era de fato em tolo, com moro, decora, mas bem, lá dentro. Condições de aqui, então para a luta. E nem quinta alança nem para organizar, reorganizar. Se Universidade de Telurba, aí eu, uma cira de be, ela é uma quarta rua tolo, é uma tolo, lá tolo, uma tela, e ali tem uma cira mais forte, sobrinha cira, uma ala cira mais forte, que é a escola, né? Que é muito como eu com ele, e a inversa ela, né? Se eu pai, né? E então, isso organiza, então, investimento para uma prioridade número. Tarumatan Ruak informa, o oitavo governo se hili programa prioridade de rua mak atu implementa e hatina nem. Setor social é a prioridade. Ema. Setor social significa ema. Tamanei ita diminui infraestrutura, ita ita ala rua para ita tolu, para ita hal desenvolvimento. Ida, ahuhu si físico, desenvolvimento físico e não físico, ela vai. Ainda fala isso, não físico e físico, ela vai. Ainda sei o que está na rua, né? De forma equilibrada, paralela, vai hoje. O governo de Nehili foi prioridade, vai em Ema, turma e infraestruturas. Que pode ser um rei. Investimento na beita para não enrolar. Mas dá os leitos também. A gente prepara estudo hospital lá no retorno. A gente prepara condições de guerra. A gente pode ser até ali e o que deita lá, dele lá reta. E a gente vai tirar a todo. Tinené, governo e o Ministério da Administração Estatal, coordenação dia com a autoridade local Sira e o município dele, o diarreia ordenamento território município dele. Abraão Amaral, Elugaio, Ziamen.